Olá, tudo bem? Eu sou a Débora Bueno. Eu tenho 39 anos, sou nutricionista formada há mais ou menos um ano. E hoje eu vim falar rapidamente sobre a imersão de consultoria de alimentos da Maiara Vale. Eu já atuava na área clínica e agora eu estou iniciando como consultora de alimentos, então me senti assim totalmente perdida. Apesar de ser nutricionista, não era uma área do meu conhecimento. E procurando vários cursos, eu resolvi investir na imersão da Maiara. E só tenho a agradecer tanto a Maiara como toda a sua equipe por todo o acolhimento, por todo o suporte que eu recebi durante esse curso. O curso ele é muito completo e aborda todas as áreas, né, da consultoria. Então, para quem está iniciando como eu, vale a pena investir, vale a pena cada centavo, porque é um curso que prepara e dá uma base para a gente saber como iniciar, porque muitas vezes a gente se sente perdido e não sabe como iniciar, fica inseguro, né? Então, para quem pretende investir e está em dúvida, eu recomendo totalmente, vale a pena, é um curso muito completo que vai abordar todas as áreas, todas as dúvidas. Então, é só isso que eu tenho a dizer e agradecer a Maiara e a equipe dela.